Paraíso, Vale das Águas. Mais uma novidade no Paraíso Vale das Águas. Dia 6 de novembro, dois ambientes de festas preparados para você e para sua família. Pizzaria, você vai experimentar a melhor pizza da região, diferente de todas que você já conhece. Grande show sertanejo com o sanfoneiro William e banda. Dia 6 de novembro, aberto a partir das 19 horas e a partir das 22 horas, aquele showzão com o sanfoneiro William e banda. Paraíso Vale das Águas em Baitendi. Yeah.